vai continuar aqui a trabalhar para a casa do senhor, não é? E quanto tempo foi, mas já posso, mas já há? Já há muitos anos. Só vai fazer mais voltas. Quantos anos trabalhar aqui na igreja? Ah, pois também não há outros, quer dizer, trabalhei muitos anos quando a minha madrasta, aquela quase toda a sua vida trabalhou na igreja. E eu ajudava muito, mas tive 20 e tal anos fora daqui. Mas, sim, mas antes desses 20, teve aqui muitos a ajudar? Tive muitos anos, eu toquei órgão muitos anos e fiz aquilo que pude para a nossa freguesia. E ainda continua a fazer? Olha, já é pouco, mas diz que sempre tenho ouvido dizer que mais vale pouco do que nada. Está com 70, não é? Mais, quase 80. Está bom. Os 80 estão mais perto do que os... Mas está bom, olha, enquanto a gente tem o nosso juízo e vamos e força fazendo de vontade. Aquilo que podemos, já é muito bom. E força de vontade. Mostrai que sois vossa.
referido, em que celebramos a Assunção de Nossa Senhora ao Céu e Corpo, depois de terminar a sua missão aqui na Terra. Nossa Senhora é levada ao Céu, mas de lá a sua missão não está terminada. Continua com a sua solicitude materna a cuidar de nós, a interceder por nós, que tanto necessitamos e que a ela recorremos. E aqui, nesta paróquia, celebramos hoje este dia, olhando para Nossa Senhora na invocação do seu Rosário. Pois Maria Santíssima, pelos mistérios do Rosário, sempre nos conduz a mais a Jesus e ao Céu, nos conduz à salvação que Deus tem para nós e nos quer dar. Sejamos nós capazes de levar uma vida de verdadeira conversão, auxiliados pela mão de Nossa Senhora. Para dignamente celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Concedei-nos a graça de aspirarmos sempre às coisas do alto para merecermos participar da sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do Apocalipse de São João. O templo de Deus abriu-se no céu e a Arca da Aliança foi vista no seu templo. Apareceu no céu um sinal grandioso, uma mulher revestida de sol, com a lua debaixo dos pés e uma coroa de 12 estrelas na cabeça, e lançou-as sobre a terra. O dragão colocou-se diante da mulher que estava para ser mãe, para devorar o filho logo que nascesse. Ela teve um filho varão que há de reger todas as nações com cetro de ferro. Ave Maria, bendita sejas por Deus poderoso. Ave Maria, povos da terra, louvai a Maria. Eternamente clamai o seu nome.
epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, Cristo ressuscitou dos mortos como primícias dos que morreram. Uma vez que a morte veio por um homem, também por um homem veio a ressurreição dos mortos. Porque, do mesmo modo que em Adão todos morreram, assim também em Cristo serão todos restituídos à vida, cada qual, porém, na sua ordem. Primeiro, Cristo como primícias. A seguir, os que pertencem a Cristo por ocasião da sua vinda. Aleluia! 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 O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor! Naqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se apressadamente para a montanha, em direção a uma cidade de Judá. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino exultou-lhe no seio. Isabel ficou cheia do Espírito Santo e exclamou em alta voz: Bendita és tu entre as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre. Palavra da salvação. Que vos é tão querida e que vos acompanha sempre em todas as necessidades da vossa vida, em todas as alegrias e também nas tristezas. Porque é próprio de Nossa Senhora acompanhar os seus filhos e nunca os abandonar. E por isso hoje, ao celebrarmos a sua gloriosa ascensão aos céus, queremos agradecer a Nossa Senhora tudo aquilo que ela faz na nossa vida, toda a sua intercessão junto de Deus para o nosso caminho, para a nossa peregrinação nesta terra, até o dia em que também nós formos chamados à presença de Deus, sabendo que mesmo aí ela será a nossa advogada junto do Supremo Juiz, porque como a invocamos na Salve Rainha. Celebrar o 15 de agosto é celebrar, como bem sabemos, a Assunção de Nossa Senhora, um dos quatro dogmas marianos que a Igreja, como depositária e guardiã da verdade, nos obriga a nós, como católicos, a aderir na firmeza da fé. Sabemos que dos quatro dogmas, como aprendemos na catequese, que dizem respeito a Nossa Senhora, a sua maternidade divina, ela é mãe de Deus, a sua virgindade perpétua, Nossa Senhora perpetuamente virgem, antes, durante e depois do parto, Nossa Senhora perpetuamente virgem, jamais conheceu homem, como bem sabemos. Depois, o dogma da sua Imaculada Conceição, Nossa Senhora, que é imaculada desde a sua conceição, jamais foi beliscada por qualquer mancha do pecado. E este dogma que hoje celebramos, a sua assunção ao céu em corpo e alma, que curiosamente foi o último dogma a ser proclamado, embora tivesse sido sempre o sentir do povo cristão, que Nossa Senhora, depois da sua peregrinação, da sua missão nesta terra, foi levada ao céu em corpo e alma. O último dogma a ser proclamado, em 1950, pelo então Papa, o Papa Pio XII. E o que é que quer dizer a Assunção de Nossa Senhora? Ela tinha sido a Mãe de Deus, que o seu corpo descesse ao túmulo e fosse corrompido pela podridão da morte.
portanto, o corpo de Nossa Senhora, por graça e milagre de Deus, foi guardado dessa corrupção. O corpo de Nossa Senhora não apodreceu na terra como o nosso um dia vai apodrecer quando morrer e formos sepultados, não é? Como bem sabemos. O corpo de Nossa Senhora não. Por especial graça de Deus, foi elevado ao céu em corpo, em alma. Em corpo, Nossa Senhora foi levada ao céu em corpo e alma. Víamos na primeira leitura de hoje, retirada do livro do Apocalipse, que o templo de Deus abriu-se no céu e a Arca da Aliança foi vista no seu tempo. Nós sabemos que o antigo povo, o povo judeu, o povo da antiga aliança, a dada altura da sua história, carregava a Arca de Deus, que continha no seu interior o cajado de Moisés, um coco de maná. Porquê? Porque ela guardou no seu seio aquele que é o Filho Eterno de Deus, Nosso Senhor Jesus Cristo. Portanto, ela é a arca da nova aliança, a arca da nova aliança que carregou no seu seio Jesus Cristo, o nosso Salvador. E por isso, carregando ela no seu interior, o Filho Eterno de Deus, o nosso Salvador, portanto, é compreensível que Deus a guardasse dessa corrupção da morte. Pois bem, celebrar a Nossa Senhora, ela também é a nova Eva. Ela é também a nova Eva. Sabemos que a primeira Eva, no paraíso, foi desobediente àquilo que Deus disse. Tudo ela obedeceu. A vida de Nossa Senhora é um contínuo ato de obediência à vontade de Deus. E nós temos que aprender isto com a nossa mãe. Temos que aprender isto com Maria Santíssima. A obedecer. Portanto, por isso nós lhe dizemos sempre na Ave Maria, sempre dizemos, Ave Maria cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ela sim carregou no seu seio, ela carregou no seu ventre o bendito fruto da nossa salvação, que é Jesus. E por isso também compreendemos, sendo ela obediente a Deus, jamais poderia conhecer a corrupção do túmulo. Aprender a virtude da obediência. Nós hoje não gostamos de obedecer. Hoje existe esta mania de achar que não devemos obediência, seja a quem for. Mas devemos. E na nossa vida, desde pequenos, nós devemos aprender o que é a obediência. Em minha casa, os meus pais sempre me ensinaram que eu devia obedecer aos meus superiores. Aliás, em minha casa, que se eu não obedecesse, bastava que o meu pai olhasse que eu obedecia logo. Portanto, e a minha mãe também, quando eu não queria obedecer, pois bem, aplicavam uma verdadeira pedagogia, que era um açoite, e eu assim fazia imediatamente o que tinha a fazer. E nós devemos aprender desde pequenos o que é a obediência, porque vamos ter que obedecer a muitas coisas e a muita gente ao longo da nossa vida. E Nossa Senhora ensina-nos que nós, em primeiro lugar, devemos obedecer a quem? A Deus, a quem ela obedeceu em toda a sua vida e aderiu a esse plano de salvação que Deus tinha para o mundo. E ela, portanto, foi instrumento da salvação de Deus, um instrumento único, porque acolheu no seu ventre Jesus, o nosso Salvador. Mas temos muitas outras virtudes a aprender com a Nossa Senhora. A virtude da fé. A Senhora é a mulher da fé. Aquela que adere sem medo algum, sem medo algum, à palavra de Deus. E deixa que a palavra de Deus em si faça-se carne. Quando o arcanjo disse, comunicou que ela ia ser a mãe do Salvador. Mas como será isso? Eu não conheço o homem. O Espírito Santo virá sobre ti. E o que vai acontecer em ti é a obra do Altíssimo. O que é que Nossa Senhora fez? Na fé, confiou. Pois então faça-se em mim, segundo a tua palavra. Também temos a aprender com Nossa Senhora esta dimensão da fé. Da confiança da fé. A confiança da fé. E por último, sem dúvida, que ouvimos no Evangelho. Nossa Senhora que se desloca para a casa de sua prima Santa Isabel. Ela tinha sabido que a sua prima, sendo já de idade avançada, tinha concebido um filho na sua velhice. E Nossa Senhora, imediatamente, depois de saber,
também pela boca do arcanjo no momento da anunciação, parte para ir ao encontro e colocar-se ao serviço de sua prima, Isabel, e ali fica ao serviço. Pois, mãe, nós também temos que aprender com Nossa Senhora esta virtude de nos sabermos colocar ao serviço, em primeiro lugar, ao serviço de Deus, da sua Igreja e ao serviço uns dos outros, de nos unirmos sempre e mais a Jesus, o bendito fruto do seu ventre. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Pela Igreja que nos fez renascer em Cristo, para que tenha a alegria de gerar sempre novos filhos e de os ver alcançar o reino eterno. Oremos por intercessão da Virgem Maria. Pelos discípulos de Jesus Cristo, para que sejam fiéis à palavra do Evangelho e desejem com ardor alcançar os bens do céu. Oremos por intercessão da Virgem Maria. Pelos chefes de Estado e pelos governos, para que exerçam o seu poder como um serviço e não se deixem vencer pelo desânimo, oremos por intercessão da Virgem Maria. Nossos corações inflamados na caridade se dirijam continuamente para vós, por Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vivirei na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte e louvar-vos, bendizer-vos e glorificar-vos na Assunção da Virgem Santa Maria. Hoje a Virgem Mãe de Deus foi levada ao céu. Ela é a aurora e a imagem da Igreja triunfante. Ela é sinal de consolação e esperança para o vosso povo peregrino. Vós não quisestes que sofresse a corrupção do túmulo, aquela que gerou e deu à luz o autor da vida, o vosso Filho feito homem. Humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo.
na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornei-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco e todos os bispos e ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos, de todos os familiares falecidos, em especial de Maria, Betancourt, Luís, e pela saúde de toda a família de José, Manuel e Luís, viventes desta festa, a quem chamastes para vós, configurados com Cristo na morte, com Cristo também parte na ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos, Maria Valquíria Alves, e pela saúde da sua mãe, Maria Lídia Sousa. Pelo seu padre Tavares, que serviu esta comunidade, o seu padre António Cassiano, o seu padre José Poderoso, natural daqui, que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, a Senhora do Rosário, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Lázaro, nosso padroeiro, e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, usamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dai a união e a paz pela vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Com o Cristo. Yeah.
Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sei quem tem que ter já andado, mas perdeu a palavra e eu serei salva. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus,
e convosco vivirei na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. São umas breves palavras o Senhor José Manuel Luís, volvente desta festa, em honra de Nossa Senhora do Rosário, vem por este meio convidar todos aqueles que aqui estão presentes para... Estão todos convidados para o almoço no salão paroquial já a seguir. Queria também, de forma muito rápida, agradecer ao Sr. Padre Tiago, que veio presidir aos tridos e à festa, ele que é da Diocese de Setúbal e quis estar entre nós nesses dias, o nosso muito obrigado. À comissão fabriqueira desta igreja, aos volventes da festa Mordomos, como chamamos aqui, ao nosso grupo coral que, apesar de pequeno, mantém sempre as Eucaristias, não só hoje dia de festa, mas todos os dias de tríade, fazem um esforço grande para manter e cantam muito bem. Ao Sr. Professor Soares, que vem sempre nos ajudar pelas festas. À nossa junta de freguesia, à nossa filarmónica, que sempre colabora connosco. À comissão das festas profanas, a todas as pessoas que se confessaram, a todos aqueles que participaram nos tridos, a todos aqueles que mantêm a igreja durante o ano, quando seja nas toalhas, através do vinho, azeite, preparar as hóstias, o cálice, preparar as coisas para as Eucaristias, a todos os benfeitores da nossa comunidade, que em grande maioria são anónimos, mas que mantêm exatamente esta comunidade com a sua ajuda, às equipas de ornamentação e de limpeza da igreja, aos nossos imigrantes que muito nos ajudam e a todos aqueles que de uma forma ou de outra nos ajudam e tornam possível mantermos esta comunidade, a todos vós que aqui estáis e que sois fundamentais para Deus, para a Virgem Maria, mas também para todos nós que somos comunidades, o meu muito obrigado. Sempre uma alegria muito grande vir aos Açores, particularmente a esta ilha de São Jorge. Ainda nos veremos mais logo à tarde para a procissão em honra do Senhor do Rosário, mas devo dizer que vou profundamente marcado com a vossa piedade, com o vosso amor a Nossa Senhora, que também me ajuda a mim a crescer mais sempre no amor a Nossa Senhora e na sua intercessão. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E em 10 minutos de silêncio, fixando o nosso olhar na imagem de Nossa Senhora, digamos à Mãe do Céu as preocupações, as aflições, as graças que também necessitamos para a nossa vida e que temos no nosso coração. 10 segundos de silêncio. Num diálogo íntimo de cada um de nós com a Nossa Senhora. Transformado, nunca em
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.